Olá, bem-vindo a mais um Fica a Saber, já sabes, o teu magazine cultural da UTAD TV. Este é o único programa que te dá as novidades culturais da tua academia. Na passada quarta-feira, Bruno Pereira lançou o livro Livro Oculto da Paixão e outras temáticas, melhor dizendo, Post Library. O aluno de Ciências da Comunicação lançou o livro no auditório do Complexo Pedagógico da UTAD e a Helena foi até lá. Vamos acompanhar a apresentação da obra Livro Oculto das Paixões e outras temáticas Post Library, de Bruno Pereira. Espero que gostem. Este é o quarto livro de poesia, dividido em duas partes, como nos explicou o autor Bruno Pereira. O livro Oculto da Paixão e outras temáticas post-libera, no fundo é um livro de poesia dividido em duas partes. A primeira parte, o livro Oculto da Paixão, é uma parte que tem mais a ver com paixão, com amores, etc. Outras temáticas post-libera são temáticas livres, temáticas sem grande regra. Tanto falo da infância, como da juventude, como das vivências cá em Vila Real, na UTAD, etc. Bruno, revela-nos ainda as suas inspirações. E as minhas inspirações, falando de poetas famosos, etc., é Floruelas Penca. Mas onde eu inspiro-me na realidade, no dia-a-dia, em vários locais onde eu estou, onde eu passo. Falámos com a docente Alina Sousa Vaz, que se mostrou orgulhosa do seu ex-aluno. Eu, olhando para esta apresentação, obviamente que tenho que ficar com muito orgulho, porque, sem dúvida, sentir que alguém que está a dar os primeiros passos na área da escrita passou pelas nossas mãos, passa a expressão, que nós também contribuímos para a sua formação, é sempre muito gratificante e, portanto, fico muito feliz, é óbvio. Durante a apresentação, o público interagiu com o autor e deu-nos o seu feedback. A parte que mais gostei da apresentação foi quando o autor esteve a falar da paixão, a sua principal inspiração. Gostei muito dos motivos pelos quais ele escreve e fiquei um bocadinho identificada com a sua maneira de pensar. Sim, gostei muito da apresentação, porque o livro é apresentado por um jovem, coisa que é muito difícil de ver atualmente no mundo, e porque ele também soube responder a todas as perguntas que lhe fizeram. E gostei. E termina com boa disposição e entusiasmo a apresentação da obra de Bruno Pereira, Livro Oculto das Paixões e Outras Temáticas Post-Liber, aqui no Auditório do Complexo Pedagógico. O coro da UTAD está de regresso. Após alguns anos de interregno, o grupo está de novo vivo, na Academia. A Sofia foi até um dos ensaios que decorrem à segunda e quinta-feira na aula magna da UTAD. Sofia! Olá Bruno, olá João. O Fica a Saber veio espreitar os ensaios do coro. Anda daí! Liderado pelo maestro Vasco Sousa, o coro da UTAD foi reaberto após uma longa ausência. Artur Cristóvão, vice-reitor da UTAD, afirma que este projeto nasceu através de um inquérito elaborado por toda a estrutura da Universidade. Nós criámos em setembro, já do ano passado, um grupo de trabalho com elementos da Universidade, das várias escolas e também da Associação Académica para pensar as atividades culturais e ligadas às artes aqui na Universidade e desenhar um conjunto de propostas. Dentro dessas propostas veio a da criação de um coro, a criação de um grupo de trabalho, até a criação de uma orquestra, várias. E então decidimos, já no início deste ano, fazer um inquérito dentro da universidade, quer dos funcionários, dos docentes, dos próprios estudantes, para saber quem é que gostaria de desenvolver atividades ligadas à cultura e às artes. Canto, música, teatro, etc. E desse inquérito surgiram 30 e poucas pessoas, 36, salvo erro, que gostam de cantar ou que já têm experiência de cantar em coros. E, nesse sentido, nós lançámos ou relançámos o coro da UTAD. Vasco Sousa, maestro do coro, conta que a oportunidade surgiu através de um convite que aceitou de imediato. Portanto, foi um convite. Este coro já existiu em tempos, depois parou. Surgiu a vontade novamente de reativar.
Quem está por trás também me conhecia, fez a proposta, se eu seria interessado ou não. Eu sempre gostei e estou ligado bastante à parte vocal e gosto muito da parte vocal. E abracei logo o projeto. Para além de exercícios de respiração e de aprender a cantar, o maestro salienta ainda que os exercícios são úteis até para o dia-a-dia. Como poder usar, não só ludicamente e de uma forma de entretenimento, não é? A nível musical, mas como também, por exemplo, poder aproveitar alguns dos exercícios que eu faço no próprio dia-a-dia. Os ensaios do coro são abertos ao público, se quiseres aparecer, já sabes, segundas e quintas, na Aula Magna. E é justamente sobre o coro o tema da nossa entrevista. O Fica a Saber quis conhecer o coro e convidou para isso um dos elementos. O meu convidado é o professor António Pirra. Boa tarde, professor. Boa tarde. Antes de mais, é uma pergunta que se impõe. Porquê entrar no coro da UTAD? Eu sempre gostei de coros e esta reativação foi uma hipótese para começar a ensaiar e reativar esta ideia de termos mais alguma atividade cultural. E então, o que é que acha desta ideia de reativar o coro? Acho que faz falta. A academia não pode viver só de ciência. Faz falta também a parte cultural, quer seja cinema, teatro ou outra atividade como esta do canto. Portanto, é uma mais-valia para a academia. Sim, quer para docentes, quer para alunos. Fala então dos alunos. Qual é a sua opinião em relação a eles, da sua relação que tem com o coro? Bem, até o momento ainda tivemos muito poucos ensaios. Mas é uma pena que os alunos não estão a aderir. Temos alguns docentes, alguns não docentes, mas realmente fazem-nos falta os alunos, até por terem uma voz diferente e porque são o futuro da academia. Né? Não podemos ficar só pelos docentes e pelos não docentes. Não é um serviço da casa. É uma oportunidade para todos convivermos e desenvolvermos alguma cultura. E porque é que acha que os alunos não estão a aderir ao coro? É porque não sabem? Que não sabem, acho que não. Acho que nesta altura, talvez os exames, os testes, ou também o pensarem que têm que saber cantar muito bem, que nós somos todos profissionais, que andamos nisto há anos, que é mentira. Eu, por exemplo, estou nisto há uma semana, sempre cantei em coros de igreja e tal, mas não é preciso ter uma voz especial, basta ter vontade e aparecer aos ensaios. E quer deixar então uma mensagem para essas Sim, pessoas? Sim, eu apelava então aos colegas, docentes, não docentes e principalmente então aos alunos, que apareçam nos ensaios à segunda e à quinta, às 9h30, na Aula Magna. Serão bem-vindos e vão divertir-se, tal como nós nos divertimos também. Obrigado por ter aceitado o convite para vir aqui ao Ficar a Saber. E as novidades da música são sempre dadas pelo João. João, o que é que tens para nós esta semana? Pois bem, comecemos com Shakira, que é precisamente o nome do novo álbum de Shakira. A artista colombiana apresentou o seu trabalho em Barcelona e este já se encontra à venda nas lojas. O segundo melhor DJ do mundo divulgou o vídeo de Alone, do álbum Intense, que conta com a participação de Lauren Evans. Falo, claro, de Armin van Buuren. O vídeo passa já agora. Walking on the edge of life, like the ghost of a shadow, barely alive. Even time's in a rush, but it's going nowhere. Everyone's connected, but no one is connecting. The human element has long been missing. Tell me, have you seen it? Oh,
E é com Armin van Buuren que terminamos os destaques da música e passamos ao cinema. Sofia, quais as novidades? Esta semana trago mais duas boas sugestões no cinema. A minha primeira sugestão é o filme O Meu Pé de Laranja Lima. Baseado no conto com o mesmo nome, o filme relata a história de um rapaz que, devido à falta de atenção e carinho da família, se refugia na sua imaginação com o seu confidente, precisamente o Pé de Laranja Lima. Este é um filme que não vais querer perder, mas para já fica com o trailer. Sai daí, moleque! O que é que houve? Mamãe. Manda o fogapé. Foi um caco de vidro. O que tu leva para a escola? Não dá. Todo mundo viu você me batendo. Então te deixo na esquina, perto da escola. Mas a gente é inimigo. Aposto que nunca andaste num carro mágico. É uma caneta de família, uma herança. Herança? É, quando uma coisa passa de pai para filho. Ah, Zezé, por que você não me leva junto para longe daqui? Igual você faz com o Luiz. Dá para os trovões! Esperança? É para você escrever essas historinhas lindas que você cria nessa sua cabecinha. Sou eu, ninguém. Sou pé de laranja lima. Por onde você fala? Por todos os cantos. Encosta sua cabeça aqui e você vai ouvir meu coração. Toda vez que a gente se encontrar, você vai me contar uma história nova sua. Tá combinado? O que é que houve? Ah, é que não dá para inventar tanta história assim. A segunda novidade da semana é o filme Need for Speed. Este também baseado num jogo com o mesmo nome. Need for Speed é uma história de lealdade e amizade em torno de um homem que procura a vingança e a redenção. Esta semana é tudo no cinema, mas não te esqueças de passar numa sala de cinema perto de ti. A Gabriela vai agora dar-te as novidades na literatura. Gabriela, o que tens para nós? Neste programa trago-vos duas sugestões literárias. A primeira sugestão é para ti que aprecias uma leitura peculiar. É o livro A Jangada de Pedra, de José Saramago. Neste livro, o escritor recorre a um estratagema típico. Uma série de acontecimentos sobrenaturais culmina na separação da Península Ibérica, que começa a vogar no Atlântico, inicialmente em direção aos Açores. O engenho de Saramago está ao serviço da sabedoria. Fica aqui o desafio. A segunda sugestão, como habitual, é uma novidade. É o livro A Raiz do Mundo, de Francisco Ribeiro Rosas. Luís é um jovem lisboeta que perde a mulher que ama e com ela todos os laços que o prendiam ao mundo. Admitindo que a sua vida deixou de fazer sentido, Luís parte para Macongo, país imaginário criado à imagem de Angola, para empreender a mais difícil das viagens, aquela que o devolverá a si próprio. O que acontecerá? Por hoje é tudo na literatura, deixo-vos agora com a Eduarda e as novidades na tecnologia. Eduarda, o que é que tens para nós? O Facebook quer levar a internet para o mundo inteiro com a ajuda de drones movidos a bateria solar. Drones voariam acima do espaço aéreo comercial para transmitir o sinal de internet a regiões remotas. Na passada quinta-feira, dia 27, o Facebook confirmou que está a trabalhar numa frota de drones movidos a energia solar para transmitir o sinal de internet. Estes estariam colocados de forma autónoma por uma altitude de 20 mil metros, estando assim acima do espaço aéreo, reduzindo os riscos de que ventos e mudanças climatéricas causassem danos aos equipamentos. Apesar de a ideia poder parecer estranha a muitos, o que é certo é que os drones movidos a energia solar já existem. Numa publicação, o fundador da rede social postou no mesmo que a equipa do laboratório de conectividade da empresa conta com profissionais experientes do setor tecnológico de comunicação para alcançar o objetivo pretendido. Por agora, só nos resta esperar que esta ideia se consiga concretizar. Por hoje é tudo na parte da tecnologia, passamos para a área cultural. Olá Daniela, quais são os destaques desta semana? Esta semana o meu destaque é a peça À Espera de Godot, que podes assistir sexta-feira, dia 4 de abril, às 22 horas no Grande Auditório do Teatro de Vila Real. Esta é uma história de duas personagens que, ao lado de uma árvore despida, esperam eternamente por alguma coisa ou por alguém com o nome de Godot. Uma personagem mistério que se recusava a ser comparado a Deus, porque mais do que aquilo que esperamos, interessava-lhe realçar o que acontece enquanto esperamos. A minha sugestão fica por aqui. Deixo-te agora as minhas sugestões culturais para esta semana.
Esta semana na Agenda Cultural temos... Sexta-feira, dia 4 de Abril, não percas a peça À Espera de Godot, às 22h, no Grande Auditório. Sábado, dia 5, é a vez de M3, às 22h, no Pequeno Auditório. Estas foram as minhas sugestões culturais para esta semana. Tenha uma ótima Semana de Cultura! E esta semana o teu programa favorito chegou ao fim. Já sabes que estamos semanalmente contigo para te dar todos os destaques e todas as novidades que tens de saber. Não te esqueças de passar no nosso Facebook, deixar um comentário, pôr um like ou então qualquer tipo de sugestão ou então revê-nos em UTAD TV. Até para a semana!